Oi, Nandinha. Vem dormir aqui em casa, amiga, hoje. E aí, amiga? Ai, amiga, tô com sono já. Vamos dormir? Nossa, amiga, tá tão cedo. Mas tudo bem, vamos. Alexa, apaga a luz. Gente, isso tá vindo do banheiro. Eu vou abrir a porta. Alexa, acende a luz. Eu sei o que vocês fizeram no verão passado. Olha o que eu achei no banheiro. Eu sei o que vocês fizeram no verão passado. A gente tem que fugir. Pega os sapatos que eu pego a roupa. A gente tem que colocar tudo dentro da mala e ir embora. Rápido, Fernanda, rápido.